A TV Monster. Falou. E o menino Ney? Dá um salve aí pro Leandro, por favor. Salve, salve Leandro, Leandro, por favor. Tamo junto. <laughs> o Neymar. O Neymar é aquelas coisas, né, mano? O Neymar, o Neymar é uma... um, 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 um moleque muito blindado. É muito difícil chegar nele. Faz muita coisa, tem muitos afazeres, muitos compromissos. Não mora aqui, né? Mas está por aqui nesse momento, mas há trabalho. Então é, é bem difícil, mas creio que pode rolar. Crê, eu pode eu também eu também ele já chegou a falar da gente ele viu o barulho que vocês causaram na internet eu acho que ele e Mano Brown realmente são duas duas pessoas que que quando vier não pode parar vai ser histórico tá ligado vai ser foda vai ser foda e aí eu acho e, que vai acontecer e nem falo por nós aí eu falo assim pelo entendimento pelo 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 tamanho da parada. pelo feito tá ligado o a gente é acostumado a ver a entrevista do Neymar, aquela entrevista que o Neymar já sabe que vai ser perguntado, eu imagino. Porque nunca o. o não o vai... que ele tá 100% à vontade. É, entendeu? Então. Queria ver, logicamente eu acho que ele não vai beber, não vai fazer nada. Esses mas Esses é caras ser que da são tão midiáticos também, ficaram 100% à vontade. Eu falo assim, tipo, tomar uma, falar o que. O que quer mesmo, sem pensar. Isso aí ele vai fazer na casa dele. É. Mas eu acho que aqui vai ser o mais próximo. Dele na casa dele possível. É, é, isso que, é, era isso que eu queria, mano. Era isso que eu queria. Eu imagino que vai ficar um produtor aqui em pé olhando para caralho. Não oh, dá oh, isso aí não, isso aí, né? mas eu acho que isso aí também vai depender muito da gente. Por isso que aqui é diferente. A gente não vai ficar querendo... Incentivando ou buscando que ele fale de polêmica ou algo do tipo. Sim. A gente só quer trocar ideia, Exatamente. mano. Exatamente. Tá ligado? Sempre, Então eu acho ser que isso. nem vamos dar trabalho pro produtor dele ou pra equipe dele ficar achando que ele vai falar alguma groselha. Porque não vai, mano. Ninguém quer ruim, ninguém que ninguém fala groselha assim do nada. Então já era. Neymar, Próximo. cola. super superchat. Só a gente coluna, só quer saber pai. qual a comida preferida dele. Do é. Neymar? É, só isso. Qual que você acha que é? Deve ser um churrasco. Churrasquinho. churrasquinho. Ou tipo um, ar um arroz e feijão, ele deve ser simples.